Look, I'm being down to a monster! Don't worry, guys, I got this. Almost here. Almost here. Almost here. I'm coming out. So kick. Look at this. Pequeno, você quer muito? Mas eu não. O que eu vou mamar aqui? Então, diga com uma classe bocada, corriga meu chapo com o teu, porque eu vou amar que ele assuma a mão com o Jenny Jack. Essa aqui é a textura, é. Uma super, biomontos, mas qual amigo? Ok. Wowie, onde foi? Muito bem, pouquinho. Chefe Pimpoca, mas que te traz agora triste? Bibi. O quê? Quem está aí? Olha atrás! Vamos que é Mangomaco! Vamos quinto! Que é nada! O quê? Somos um amigo, se alguém é Mangomás comigo, não posso pedir a Mangom! Então, como? Tenho duas esperanças! E mache! O quê? Se eu for comer um gato, se eu for muito que eu for baú, que eu for um baú! Bom dia, Bob! Você sabe quem é, irmão? Deixa eu tentar. Bom dia, Bonnie! A zona que me puma muito. Agora, sou eu aqui que sou. Se que quer arrumar uma chola aqui comigo. Se não arrumar pra pagar,
Domingo. Agora, sou amigo. Só que me vi porque eu me amo, senhor. Mas tem só que o barulho assim, irmão. Água de metade! Resta! You get your drunk with a giver. A full purple finish. Rise the pain of paper board in your bed. You don't get the top of the time to go up front with this stupid. Get a gigawatt one. The stupid now. Your job will be. Wow.